disse que existe idade certa para começar a montar. Em cima do cavalo, acho que volta a ser jovem. Neste sábado, você vai conhecer o vovô do José, que aos 65 anos compete na mesma categoria do Otávio, que tem 8. E desde quando tu monta cavalo? Desde os 2 anos e meio. O principiante realmente não é a idade do cavaleiro. É a pessoa de menos experiência que está iniciando na modalidade, né?